vocês a minha finalização com creme da Sala Online, que é Tô de Cacho, o Crespíssimo. Crespíssimo, é, tá certo. Crespíssimo Poderoso, que é para as curvaturas 4A, B e C. É esse daqui, ó. Eu já tinha usado ele antes também, ele se dá muito bem no meu cabelo. E eu queria mostrar pra vocês qual é o resultado que ele dá. E esse é o resultado maravilhoso. Tá vendo? Olha, gente, que maravilha de cachos, tá vendo, ó? Ele deixa os cachos super definidos, ó. E o que que eu fiz? Eu vou mostrar pra vocês como que eu finalizei ele com esse creme pra dar esse resultado. Após eu ter finalizado ele, ter secado, o que que eu fiz, gente? Eu vim com um garfo, com um pente garfo, esse daqui vim com um garfo. Eu vim com um pente garfo e passando pra tirar os, como se fosse soltar da raiz, sabe? Aí eu vou fazendo assim, ó. Vou pegando como se fosse por camadas do cabelo e vou passando pra dar volume. E aí vai do gosto de cada um soltar, porque tem gente que gosta de muito volume e nenhuma definição. Tem pessoas que gostam de mais definição e menos volume. Eu sou daquele meio termo, como meu cabelo ainda tá muito, muito curto, assim, entre aspas, porque meu cabelo, ele tá crescendo, gente, ele tá crescendo muito rápido, eu acho. Porque tem um ano e pouco, né, da minha transição capilar, desde quando eu fiz o Big Shop. Então acho que tem um ano e pouquinho de Big Shop. E, gente, eu tô amando, porque olha só o tamanho que ele já tá. Então, assim, pelo tamanho que ele tá agora, eu gosto, mas eu particularmente, eu, Lu Prado, eu gosto dele definido e com volume. Então, eu tento o máximo de não tirar a definição dos cachos, né? Que são as curvaturas deles, ó. E deixar ele também com volume, porque a gente gosta de um volume também, né? Então é esse o resultado que esse creme maravilhoso deu. E outra coisa, né? Na definição que eu fiz hoje, eu deixei, em vez de deixar ele de lado, repartir ele no meio, eu reparti ele assim, ó. Tá vendo? Geladinho. Porque eu acho que fica muito bacana, ó. Tá vendo, ó? Que, então, ó, ele fica super divididinho já. Não tem aquele problema de ficar toda hora no meu olho, porque ele ficava aqui, ó. Então, assim, ó, ele já fica certinho, ó. E aí eu jogo ele pro lado, fica... Cara, eu amo. Toda vez que eu uso ele também, porque ele é realmente muito bom. E a minha nota pra ele é sempre 10 dele, porque ele é muito bom. Eu gosto muito. Então, vamos lá ver como que eu fiz essa finalização maravilhosa. Thank you.
vocês como que fica o meu cabelo com esse creme da Salon Line, que é o Crespíssimo Poderoso, que é o creme de pentear, né? Para os cabelos 4A, B e C, mas no meu cabelo eu considero ele 3C. Só 3C, 3B, só que ele se dá muito bem no meu cabelo. Então, assim, tem cremes que podem não ser para o seu cacho especificamente, mas que pode dar um resultado que você ame. Então, assim, tem que realmente testar e testando para ver qual que você realmente gosta no seu cabelo. Então, assim, só vai saber quando a gente realmente for testando. E esse é o eu amo muito. E esse é a dica da Lu de hoje e eu espero que vocês tenham gostado. Gente, mais uma vez eu venho aqui pedir pra vocês, quem ainda não me segue lá no Instagram, corre lá, que é @luprado_cunha. E quem ainda não se inscreveu aqui, gente, pra me ajudar no canal, pra gente continuar nossos vídeos maravilhosos, não deixem de se inscrever aqui embaixo, dá o seu curtir se você gosta dos meus vídeos, tá bom? Conto com vocês. Um super beijo da Lu. Até o próximo vídeo e fiquem com Deus. Tchau, tchau.